parece que é 2004 nem a pau, ó, pela aparência dele e tudo mais. Ele é mais velho que... Ele é mais velho que o carro. É verdade. Vamos dar uma puxadinha de Z pra testar, pra ver o que vira, o que não vira. Ver se dá, se vai dar bom ou não. Vou pegar o trilhozinho aqui. Pode ir? Pode ir? Fechou. Só na boa? Estão querendo tirar um racha com você, irmão. Eu vou puxar a primeira sozinho. Fala pra ele lá. Vai só um pouquinho pra trás, só Eu vou puxar a primeira sozinho. Tá bom, sem problema. Aí tá bom. Vou dar 3 passos pra trás que eu tô sem lanterna. Eu já vou andar já. Eu só quero testar só. O carro lixou muito. Vê quanto virou. Que assim, eu queria dar uma passada sozinho. Nossa, virou 10-0, que lixo. Meu Deus do céu, vamos ver de quanto pulou. Nossa, pulou de 2,6, mano, que lixo. Meu Deus do céu. Não pode sair com 3 mil giros nem a pau. Vamos ver aqui, vamos sair. Aqui só pra gente testar. Aqui dá. Não vou, tipo, de cara pegar e puxar com os outros, tá ligado? Tem que puxar sozinho pra ver o que dá primeiro. Calma lá. Não vamos surrar o zetinho ainda não. Ah, que merda, segunda do caralho. Não pode querer trocar no corte a segunda. Mas aqui já vai dar pra ver quanto que fez nos 60 pés, só pra gente ter uma ideia. Eu acho que de primeira deve dar os 60 pés já. Ai, caralho, faz o... Não, 2,3 já baixou 0,3. Então tem que sair ali nos 2 mil giros. Você viu que eu saí nos 3 mil, fritou demais. Vou testar mais uma ainda pra ter certeza. Mas é muito louco, né? Tipo assim, como pequenos detalhezinhos você muda completamente o carro. E é legal ter o aplicativo pra testar, pra saber certinho quanto que a gente vai melhorando com o carro. Vamos tirar uns rachinha muito louco hoje. Cliquem no joinha aí, deixem o like pra gente. Bora tirar racha com a galera, ver o que esse carro, o que o Zetinho faz. Original, o carro é inteirinho original. Tá com uns pneus chicletinho até atrás, mas assim, não tá grudando nada. Vocês estão vendo que, pô, o carro é aspirado, tem que largar com 2 mil giros, que o bagulho lixa tudo. Esse carro tem muita pouca tração e essa pista é meio sujinha. E os pneus também devem estar bem cheios e precisa pôr mais calibragem neles, menos calibragem neles e tentar acertar melhor a saída para tracionar o máximo possível. Só que se eu tracionar demais também, minha embreagem não vai aguentar, que minha embreagem tá só o óleo, só não aguenta nem da borrachão. Se eu der uns borrachão cabuloso aqui, vai miar a embreagem. Vamos ver quanto que a gente tá usando de calibragem dos pneus traseiros pra gente testar. Que a gente consegue acertar certinho a calibragem do pneu só pra... Eu vou medir agora mais pra ver mesmo. É barulho do carro. Barulho da bomba, parece. Calma lá. $20, não pode estar 20 não, tem que precisar das 2 mãos pra fazer isso aqui. Tem que segurar esse bico do caralho. Nossa, tá com 20, mano. Tá bem baixo. Deixa eu ver o outro lado. 20 é bem baixo. Talvez tivesse muito frio os pneus, por isso que... Esse que tá com mais calibragem que aquele lá. Vou dar uma puxada nesse lado. Já com 20 também. Esse calibrador é uma bosta. Achei que ele fosse ser bom, mas ele é bem ruim. Precisão zero dessa merda. Ela deu 20, 21 aqui. Vamos ver o outro lado de novo, só pra ter certeza. Dá uma puxadinha agora com a GoPro aí pra vocês verem
tocada de outro ângulo. Deixa eu desbloquear meu celular aqui pra ver a... Carregar. Puxar. Testar, ver o que vai vir. Muito difícil girar tipo menos de 2000. O bagulho não fica. Agora já era. Vai ter que esperar ele. Você viu como mesmo dando um tempo entre a primeira e a segunda ainda faz um... Dá mó dó. Mas aqui eu passei de terceira cheia já. Acho que foi mais rápido que a última. Não, foi nada, 9,9. A saída foi ruim, patinou muito. 2,5 de saída. Meu Deus, que lixo, mano. Nossa, é muito ruim. Não dá, eu vou ter que sair, tipo... Não pode segurar a rotação, é muito difícil segurar a rotação desse carro aqui a menos de 2000, tá ligado? Não fica. Vamos lá? Bora. Bora então. Esse Corsinha é da maldade. Traseira levantada, ó. Vocês preferem as luzes do carro ligada ou desligada? O que vocês gostam mais? Assim ou assim? Eu acho que fica melhor pra visualizar com elas ligadas. Bota na ponta pra semana que vem. Você entendeu o negócio da lanterna? Entendi, 3 passos, acender a lanterna, tá valendo. Só acender ela, porque é do celular. Tá bom, tá. Couro, meu guri! Da hora. 9,8. Nossa, que merda de tempo do caralho. Mas já foi bem melhor que a outra, pelo menos. Couro. Deixa eu ver. Vamos ver o que melhorou, o que piorou. Ó, fez 2,4 60 pés. Ainda patinou demais. Foi estranho. E de primeira pra segunda eu não posso trocar ali perto do corte, senão dá chabu. A marcha é ruim de entrar. Um carrinho. É, foi por aí. Da hora. Vamos puxar mais com mais pessoas, vai ser da hora. É muito engraçado puxar com o Corsinha assim. E o Corsinha anda, hein? Você é louco. Cara, virar tempo no autódromo não é fácil. A última vez que eu vim aqui, eu dei uma passada de 9,5. Não sei porque piorou o tempo, não. Alguma coisa da tocada, a gente vai melhorando. Vamos ver o que a gente vai fazendo com o carro. Mas assim, o carro tá patinando bastante na saída. Não pode sair com 2000 não. Talvez eu tenha saído até um pouquinho mais de 2000. Tem que acertar isso aí. Vamos lá, mais uma puxadinha. Dá uma limpadinha nos pneus só pra ver se gripa um pouquinho mais, que tá feio de dar uma grudada aqui. Não quero nem segurar no freio, porque pode ser que ele em breve vai pro cacete. Esquentadinha de leves. Ah, droga. Quem quiser vir assistir o sorteio aqui, vai sair a chave. Vou roubar na saída, né? Claro. Nossa, olha o cacete. Você é louco. Não sai na foto, pai. Ui, eu tomei 3 carros e larguei muito mal. Nossa, que merda que não larga nada. Vai se fuder. Fiz 9,9 ainda. Nossa, 2,57. Não dá. Vamos ver se tá bom de curva esse trem. Tá nada. Eu acho que o peso desse carro aqui tá muito pra dianteira. O carro deve estar assim, tá ligado? Não é possível. Não tem explicação o carro não ter nada de tração desse jeito, com suspe e os carai na traseira. Mesmo com pneu, tinha que largar melhor, mano. Tinha que tracionar mais esse carro. Ah, Luan, mas esse estouro aí já era, mas
Não é assim, mesmo uns toio no finalzinho assim, eles ainda gripam, mano. Gripa mais que um radial. Que a gente já testou aqui na pista, ó. Eu sei, o toio já era, tá acabando. Mas traciona muito mais que o radial. Então, tipo, pelas comparações, pelo que eu já testei no Corvette e tudo mais, não tem cabimento. Tem algo errado. Vamos ter que... A gente tem que mexer nisso pra o carro ficar bonitinho, do jeito que eu quero. Contra... Se o pessoal estiver fazendo um VTRzinho. aí, pode marcar o ICG ponto oficial que a gente vai repostar, tá bom? Tá calor aqui dentro, hein? Nossa, largou pior ainda, mano. 2,6 largou. Patinou pra porra na saída ali. Tá, parece que sujou mais a pista, galera. Parece que a galera andou ali e sujou mais. Deixa eu ver se eu dou uma largadinha aqui pra ver o que dá. Eu quero passar só pra testar. Fica agora, tipo, eu dei bem menos pé na saída ali pra ver se ele gripa em vez de ficar patinando. Vai ser 2,46, ó, já melhorou bastante. E essa segundinha é nojenta, mano. Nossa, nojenta. Que bagulho chato de fazer. Que pariu. 2,6. Pelo menos eu dei uma melhoradinha de leves, mas deu. Nossa, tá estralando pra porra a homocinética desse lado aqui. Tô com medo de quebrar essa desgrama, pra falar bem a verdade pra vocês. Mas vai dar tudo certo. 8401. Foi mais minha embreagem que patinou do que o pneu, pra falar bem a verdade pra vocês. Concorrente do 17. Galera, lembra de marcar o ICG.com no Instagram aí. Nossa, que abre! Você é louco. Meu Deus, o golzinho abriu bonito de alta. Cacete, meu guri. Meu Deus, que couro que eu tomei. Vamos ver aqui. 9,96. Pulei de 2,5. Cara, esse carro tá um lixo pra largar. Meu Deus do céu. Sério, dá nojo. Não sei se é alinhamento, se é balanceamento, se é acerto de suspa. Não sei, mano. Dá nojo pra largar. Couro, guri! Golzinho anda, hein, mano. Você é louco. Tipo, esses golzinhos também largam de 2,5, tá ligado? Tipo, largar de 2,5 é tipo, por um tração traseira igual esse aqui é muito ruim. E você viu que ele despacha lá pra cima? Você é louco. O bichinho despacha bonito. Aí você me esquece. Mas da hora, foi legal o rolê. Na próxima, pra ganhar esses mata-matas assim, tem que vir com um carrinho um pouco mais forte. Mas já é... Eu queria vir trazer o Zetinho mais pra brincar mesmo. Porque a maioria da galera tem mais ou menos essa potência. Vira mais ou menos esse mesmo tempo aqui. Tipo, do tempo desse Gol aí é a BM e os dois Gol. Não tem muito o que fazer. Eu puxei aqui o tempo que eu virei da última vez nas fotos do celular. E eu tinha virado 9,5. Agora a melhor passada foi 9,8. Piorou pra caralho. Nossa. Vou dar uma última puxadinha. E tchau, obrigado. Vou testar. Pra gente ver se a gente consegue melhorar um golinho que seja. Só pra ficar feliz, tá ligado? Vou tentar sair melhor, vou tentar sair mais murcho com o carro, porque não tá largando nada. Provavelmente não dá pra saber. O último tempo não era com o drag, era com a cronometragem, tá ligado? Que eu virei 9,5. Então eu não sei exatamente o que mudou. Eu sei que o 60 PS tava tipo 0,2 mais baixo na outra, da última vez que eu vim. Então tipo, você já muda um caminhão já. E muito provavelmente o pneu também da última vez eu tava de radial.
nessa última, que eu virei 9.5, talvez os toios não estejam largando direito e esteja pesando lá em cima, sabe? Porque esses toios são pesados com força. Deixa os caras largar aí que é a semifinal. Ah, essa puxadinha vai ser bonita, hein? Aí já vamos puxar um pra ver o que vai dar. Agora que tá calor. De chapéu. Mano, não faz sentido nenhum isso aqui. Que agora o Camarguinho precisa de gripe, porque senão ele vai tomar pau desse golzinho feio. Olha o QB me larga na frente. Esse golzinho busca de alta. Já era, tomou feio. Nossa, que merda de passar de primeiro pra segunda. (10-2), oxi. Desisto, vamos pra casa. Saiu de 2.6 agora, nossa senhora, desisto. Não dá, mano. Parece só piora só. E talvez a primeira pra segunda até dá uma enroscadinha por causa do grip do pneu, tá ligado? Porque tipo, quando eu vou enfiar primeira pra segunda no radial, parece que entra mais bonitinho. Aqui é embaçado. O carro não é feito pra isso não. Esse carro aqui não é pra arrancada. Mas vamos ver se a gente consegue melhorar. Sempre dá pra dar uma melhoradinha. E é pra se divertir, né? Não tô aqui pra virar temporal nem nada. Mas é triste quando você vem uma vez, o carro vira um tempo legalzinho, aí você vem de novo, o carro piora, tá ligado? É mó chato isso. E já tentei todas as tocadas possíveis e imagináveis, realmente é o carro que tá pior. E não tem o que fazer não. Não vai. Ah, tem uma coisa muito importante que eu acabei de lembrar. O carro tava na Podium, agora tá na comum. Pode ser isso também. Pode ser isso também. Mas é isso, galera. O Zetinho foi um dia na arrancada, não foi o melhor dia da vida. Mas arrancada é assim. Um dia ganha, um dia perde. É a vida. Se inscreva no canal que todo dia tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia, galera. Isso aqui é muito legal. É um lugar perfeito pra vir acelerar, se divertir e fazer o que a gente gosta no lugar certo. É bem da hora. E é isso. Clique na bolinha pra se inscrever. Gostaram desse vídeo? Deem um joinha aí. Quer ver esse Zetinho fazendo drift, que é o lugar dele? Clique em cima. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.